Aqui. Cachorro louco, mano. Ela tem que entrar na aguinha, né, mano? Que da hora, hein, nega? A pessoa tem uma sucuri, mano, um jacaré, essa porra. Vem. Vem. Bora. Ó. Apareceu aí. Ative televisão. Não sei. Depois tem que ver se ela tá com sanguessuga. Sim. Porque ali é tipo o local perfeito pra ter sanguessuga.